Você já sabe, mas não custa lembrar. Distanciamento social, o uso da máscara e os cuidados com as mãos, álcool em gel sempre. Boa tarde. Estamos a poucos minutos da inauguração de mais um grupo muito especial do sistema de consórcio da Mage. Em nome da Volkswagen, Man, da sua rede de concessionárias e da Mage, administradora de consórcios ou simplesmente Consórcio Mage, muito obrigado pelo prestígio daqueles que nos acompanham pelo nosso site e também pelas redes sociais. Eu sou José Bittencourt e tenho a responsabilidade de conduzir este evento, resumido em uma assembleia, como disse há pouco, muito especial, que inaugura os movimentos de um dos nossos grupos de consórcio, composto exclusivamente com créditos relacionados aos produtos, caminhões, produzidos, fabricados pela Volkswagen Man, e comercializados pela rede de concessionárias da marca. A responsabilidade da condução deste evento, ela é compartilhada com o time da administradora que está atrás das câmeras, sempre com muito esmero produzindo esse nosso ambiente. E quem faz isso é a Célia, responsável pela produção, pelo, pelos cuidados, pelas minúcias do nosso ambiente de trabalho, o ambiente desta Assembleia. A Célia, a Emanuele, a Cátia, a Gabriele, o Gabriel, o Gabriel e o Matheus, né, que são responsáveis pela, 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 pelo uso do nosso sistema pela utilização do nosso sistema para que esta Assembleia seja a melhor possível, com, todas, com toda a clareza, toda a transparência que nos segue há 34 anos. A responsabilidade da, das imagens que estão chegando até vocês é pelo time composto pelo Juca, está assinando para nós, Juca, é isso aí, pelo Moisés e pelo Jefferson, né? time muito vibrante e que se esmera também para que as nossas imagens cheguem com a mais... Clareza possível em todos os rincões do nosso país. E aqui ao meu lado, a Karina e a Mariana, que vão, estão emprestando um pouquinho do tempo delas, cada uma delas tem a sua atividade da empresa, a Karina é da área de contabilidade, e a Mariana é responsável pela nossa área de compliance, e, e estão emprestando a sua alegria, a alegria que elas têm por participar de uma assembleia como essa, inauguração de um grupo, além da sua simpatia, da simpatia que elas têm. Naturalmente, espontaneamente, para que o nosso ambiente fique, fique ainda mais agradável e mais gostoso. E uma, uma participação muito especial que é do senhor Antônio Rocha, que é o diretor de vendas do consórcio MAGE, dentro da nossa atividade, dentro da nossa base de caminhões volkswagen Rocha, muito obrigado pela sua participação. Por favor, fique à vontade para a sua mensagem. Obrigado. É um enorme prazer estar aqui hoje. É mais um grupo da Margem, um grupo especial, com características especiais que vocês vão ver hoje aí. E é um grupo que a rede, de novo, deu apoio muito grande. E, graças a isso, nós estamos realizando a Assembleia e contemplando dois, dois caminhões hoje. Mais dois, mais dois felizes contemplados no, do consórcio Margem. Muito bem. É, o grupo 739, o grupo 739, ele foi concebido para atender a demanda do mercado de caminhões através do sistema de consórcio da Margem. E absorve créditos que vão desde 214 mil reais, um valor redondo, arredondamos aqui, para 418 mil reais. Então, os extremos do grupo 739, menor crédito, 214 mil reais e o maior crédito, 418 mil reais no meio desses dois extremos, há várias ofertas, nós oferecemos várias opções de créditos que atendem os interesses e necessidades dos consorciados. E o grupo 739, ele tem algumas características muito especiais. Rocha, por favor. Bom, é um grupo que tem que Consta de assim que nós estivermos com as vendas todas efetuadas, vão ser 600 participantes. Isso. É um grupo de 120 meses e que até a 36 sexta parcela os clientes podem fazer a opção de pagar a parcela uma parcela reduzida que o que deu, o que incentiva a, o investidor a, a estar aplicando na renovação do seu bem. Então, a pessoa que está tirando um caminhão novo hoje já compra uma cota de consórcio com um pequeno investimento e garantindo uma renovação daqui a três anos. Isso, eu, eu, Rocha, o, o, nós já partimos de um prazo de 120 meses que oferece uma parcela realmente que encaixa no orçamento do nosso consorciado, não é isso? E ainda estamos oferecendo ainda, um, ainda, aí não deu, né? nós ainda estamos, estamos oferecendo? oferecendo uma, uma parcela reduzida que fica. A ainda, de novo, melhor do que os 120 meses. Isso, justamente é, essa é a grande, é o grande negócio. A rede de concessionários tem a possibilidade de, faz, de criar uma caixa d'água para contemplação no futuro, hoje com a falta de caminhões. ele, ele O cara que está recebendo um caminhão hoje já compra um caminhão pensando que daqui a três, quatro anos pode estar tá renovando, com, como você fala em todas as assembleias, com uma parcela reduzida e com baixo custo. Isso Exatamente. é o grande negócio. Exatamente, um baixo investimento, na verdade. E complementando as características do Grupo 739, contemplações sempre pelo sorteio e lances livres, sempre de acordo com o saldo do Grupo. O Grupo 739 realiza nesta tarde do dia 27 de melhor, hoje é dia Não, 31. É 31, né? Eu tenho 27. 31, 31, de, agosto, de, mar... 31 de agosto. Eu falo aqui em maio, nós estamos já no mês de agosto, nós já estamos olhando o Natal, estamos olhando o final do ano já. 31 de agosto de 2021, já estamos no final do inverno, daqui a pouquinho vem a Primavera, a Estação das Flores. A sua primeira Assembleia com a proposta de contemplar tantas cotas quanto o fundo comum permitir, disponibilizando créditos a custo baixo e que se transformarão nos caminhões Volkswagen MAN, conforme previsto no aditamento contratual, que é um instrumento anexo ao contrato de adesão e que consolida o compromisso da MAGE, do consórcio MAGE, com os consorciados desse grupo e que no que concerne, às características e funcionamento das contemplações. E hoje, como Rocha já anunciou, nós não temos o grupo ainda plenamente, não está fechado na plenitude das 600 cotas, 600 caminhões né, que nós vamos entregar a, a, ao longo do, da, das atividades do grupo 739. Mas nós conseguiremos hoje já contemplar, através da modalidade de sorteio, uma cota, um consorciado e também conseguiremos contemplar pelo lance livre uma contemplação pelo lance livre. Mais uma vez, nós estamos levando para mais longe o nosso jeito especial de fazer consórcio, transmitindo essa assembleia pelo nosso site www.consórciomag.com.br e também através das nossas páginas no Facebook e Instagram. A quem nos prestigia e acompanha, obrigado e sejam bem-vindos ao mundo do Consórcio MAGE. Esta assembleia está sendo realizada na sede do Consórcio Margem, a rua João Ramalho, número 30, Vila Nova, cidade de Itu, estado de São Paulo. Para esta primeira assembleia, primeira assembleia de uma série aí, né? temos muito tempo ainda, para a gente vai se encontrar sempre, né, a partir de agora. Esta primeira assembleia, o grupo se reúne para distribuir bens, como, como prevê o nosso aditamento, é, o nosso aditamento contratual. Através da modalidade de um sorteio e também por lance livre, mas ele vem para essa Assembleia das 600 cotas previstas para, para ingressar, é composto o grupo com 600 cotas. Vamos mudar um pouquinho? Nós vamos negociar 600 caminhões Volkswagen-Man através do nosso sistema de consórcio no grupo 739. Nós estamos vindo para essa Assembleia, estamos chegando para essa Assembleia. Com 236 caminhões já negociados, ou seja, 236 cotas já negociadas. Mais de um terço, né, Rocha? Isso. Do grupo já negociado. Perfeito? Já tem 600 participantes. 236 caminhões já foram negociados, que nós vamos começar a entregar daqui a pouco. Iniciando as atividades do grupo, dando vida ao grupo, a partir do, do momento da primeira contemplação, sempre primamos, né? Pela modalidade de sorteio, nós oferecemos sempre a alternativa de contemplação pelo sorteio, que é a grande expectativa de todos os consorciados, de, de, de todas as nossas bases, sejamos nós, na Massa e Ferguson, Valtra, Caterpillar, caminhões, imóveis, veículos, não importa, a grande expectativa é o sorteio. É sempre assim, hoje é o meu dia, primeira assembleia, a minha cota vai sair hoje, eu vou ser o contemplar, é por aí, é assim, não? há um som, há uma expectativa, há uma ansiedade muito grande pela modalidade desse sorteio. Para que isso possa acontecer nos nossos grupos, em qualquer base que nós estejamos, Massa e Ferguson, Valtra, Caterpillar, caminhões, Volkswagen, Mann, enfim, todas as nossas atividades, é preciso que nós cuidemos muito bem dos interesses e valores que em nós são depositados pelos nossos consorciados. E nós fazemos isso com muita maestria, muito bem, na verdade. É muita responsabilidade, nós sabemos perfeitamente disso. E dessa forma a gente consegue contemplar então pela modalidade de sorteio. E dando vida ao grupo 739, nós vamos iniciar essa primeira assembleia. Com o sorteio, através da modalidade de sorteio. E a Karina, a Karina e a Mariana é que vão mais uma vez com alegria, com um sorriso nos olhos, pode ter certeza que nos os lábios também estão sorrindo, mas perceberão por, pelos olhos dessas duas moças, duas meninas que estão aqui, a alegria por participar de uma assembleia, porque é, é o ponto culminante de um grupo de consórcio, contemplação. E o sorteio ainda mais. Vamos lá então. Falamos demais já, né? Vamos embora então, meninas. Vamos misturar um pouquinho as bolinhas. As bolinhas que estão acondicionadas no Globo, que está aqui à nossa esquerda, cada uma delas numerada com a cota daquele consorciado que ingressou para esta primeira assembleia do Grupo 739. Combinado? Vamos embora então. Vamos embora. Não é sem emoção. E com muito prazer que nós anunciamos, dando vida ao grupo 739, que é a cota 571, cota 571. 571 acaba de ser contemplada, iniciando as atividades do grupo 739 no que concerne a contemplações. O negócio do nosso cliente, que é a Log Guinchos, foi feito na Santa Emília Concessionária Volkswagen para Ribeirão Preto, interior do estado de São Paulo. Ao pessoal da Log Guinchos, parabéns pela contemplação, forte abraço, estiveram nos assistindo, forte abraço pela sua contemplação, primeira contemplação do Grupo 739, e isso nos enche mais uma vez de muito, de muito prazer, de muita alegria, por estarmos fazendo, essa, realizando essa Assembleia tão gostosamente com 236 negócios realizados. Parabéns mais uma vez ao pessoal da Log Guinchos. Imediatamente nós vamos para a contemplação pela modalidade de lance livre, de acordo com o saldo de caixa com o fundo comum arrecadado para esta Assembleia. Lance livre, contemplação, uma contemplação. Recepcionamos, nosso sistema recepcionou 30 ofertas de lances livres para uma contemplação. As 30 ofertas, obviamente, foram feitas através de valor monetário. Valores esses que foram, valor este que foi transformado, cada um desses danços transformado em percentual, o que dá equilíbrio e justiça para o sistema de consórcio. Tendo em vista que os nossos créditos aqui oscilam de R$ 236 mil reais a R$ 400, eu não me lembro agora, 400 de, até aqueles dois extremos que eu disse há pouco, no meio disso né, nós temos vários créditos com vários, vários valores. Então são valores diferenciados. Isso, então, para, para esse equilíbrio, para essa justiça, de forma que todos tenham a mesma oportunidade, o valor monetário. Do lance é transformado em percentual. Anunciamos então na tela a primeira contemplação, lance livre, a segunda contemplação do grupo 739, modalidade de lance livre. E com prazer que nós anunciamos que a cota número 211, cota 211, com 58,5670%. Negócio realizado pela V-Minas Caminhões, lá de Contagem, no estado de Minas Gerais. Arte e Fogos MS Promoções. Arte e Fogos MS Promoções. Parabéns ao pessoal da Arte e Fogos MS Promoções pela contemplação, pelo lance que foi oferecido, o lance vencedor nesta assembleia. Parabéns aos dois consorciados contemplados e com isso nós estamos disponibilizando com duas contemplações realizadas R$ 780.950,00, créditos é, que, a, a partir de amanhã, na verdade, já, já estarão à disposição dos dois consorciados contemplados nesta Assembleia e deverão -se, que deverão se dirigir às suas concessionárias Volkswagen Man de origem, habilitando-se a fazer uso desse, desses dois valores, dois créditos, né? e que serão transformados em produtos Volkswagen Man, caminhões Volkswagen Man, e que vão trafegar pelas estradas do Brasil, transportando as nossas riquezas. É bom que se fez. a custo baixo. Lembre-se disso, a custo baixo. Nós estamos concluindo os trabalhos da primeira Assembleia do Grupo 739, com duas contemplações realizadas. A próxima Assembleia do Grupo 739 está agendada para o dia 29 de setembro, já estaremos na primavera. Portanto, o nosso próximo encontro já está agendado, dia 29. De setembro, estaremos juntos novamente para mais uma Assembleia, a segunda Assembleia do Grupo 739. Agradecemos a rede de concessionárias Volkswagen-Mann, que através da sua força de vendas e em um trabalho conjunto com o time de especialistas do consórcio Marge, alocado na rede inteira, na rede toda Volkswagen-Mann, Volkswagen nos permitiu realizar essa Assembleia com um acentuado volume de cotas de negócios realizados, de caminhões já vendidos no Grupo 739. A nossa missão, a partir de agora, com o mesmo empenho, a mesma dedicação, foco total no fechamento do Grupo 739, na plenitude das 600 cotas cadastradas. Rocha, a sua mensagem. Eu gostaria de só citar um caso. A Los Guinchos é uma empresa que tem... Já diversos caminhões com, é, comprados através do consórcio, é um cliente já tradicional nosso, e demonstra que quando você acredita e investe no consórcio, acontece acontece as contemplações. O René está de parabéns, porque eu tenho certeza, eu conheço o pessoal do Los Guincho, já inclusive estiveram aqui na margem. E meus parabéns a ele. a Arte Fogos hoje tem um motivo a mais para festejar e soltar fecheiro. os, os Soltando fogos, alguns de fogos de, de fogos, artifício. Né? É meus parabéns a todos e nós esperamos o próximo mês que vocês este... Que tenham com mais 374 cotas, que é o que nós precisamos para fechar esse grupo. Fechar esse grupo. 364 cotas. É isso aí, tá bom. Muito obrigado a todos e até, até lá. Próxima. Obrigado, até a próxima. Obrigado mais uma vez a quem nos acompanhou através da internet. Em alguns instantes o resultado desta assembleia estará disponível no nosso site www.consortiagemde.com.br e também nas redes sociais. Parabéns mais uma vez. Forte abraço aos consorciados contemplados nesta primeira assembleia, o primeiro movimento do grupo 739 já com duas contemplações, disponibilizando 780 mil reais a custo baixo aos consorciados contemplados nesta. Primeira Assembleia. E a gente deixa um recadinho, então, para quem, para você que prestigiou este evento e se interessou pelo nosso jeito especial e simples de fazer consórcio, procure a concessionária Volkswagen Man da sua região ou converse com o consultor de vendas que o atende. E você vai descobrir as diferenças e vantagens que o consórcio MAGE oferece para a compra programada, planejada e inteligente de um caminhão Volkswagen Mann. Especialmente no grupo 739, que tem condições especialíssimas em termos de investimento, em termos de, de valores de parcelas. Converse com a gente. O custo final é mais baixo, portanto, é uma forma mais econômica de, mais econômica de aquisição dos produtos Volkswagen man com baixo investimento. Os profissionais de vendas da rede da, de concessionárias da Volkswagen juntamente com o um time de especialistas do Consórcio Margem, estão amplamente capacitados para encontrar a melhor solução, o melhor caminho para atender a sua necessidade. Conecte-se ao mundo do Consórcio Margem, direcionando a câmera do seu celular para o QR Code que aparece aí na, na, no rodapé da, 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 da telinha, das telas de vocês aí. Você já estará ingressando no mundo do Consórcio Margem só com um clique. Se preferir, você pode entrar em contato com a nossa central de vendas, através dos nossos canais de comunicação, falando com o nosso time. São 12 profissionais, capitaneados pela BET, que estão prontinhos para atender a sua ligação, atender a sua comunicação através dos nossos canais de venda, nossos canais de comunicação e iniciar promover a iniciação da sua caminhada também nos nossos grupos de consórcio. Então anote aí 0800 042 0017 0800 042 0017 WhatsApp 11, código diário 981 12 1488 Repetindo, 11 98112 12 1488 Converse com a gente, agende uma visita. Porque nós iremos até você, você não precisa sair da sua casa, do seu lar, do seu escritório, da sua empresa para conversar com a gente. Nós providenciaremos o contato de um dos nossos especialistas em consórcio para mais detalhes sobre o sistema diferenciado de aquisição de bens da margem. E do grupo 739, idealizado com crédito dos produtos Volkswagen Man e de exclusividade da rede de concessionárias da marca. Participe, adquira uma ou mais cotas dos nossos grupos de consórcio. E o nosso convite, venha para o nosso mundo, porque todos nós juntos somos melhores. Consórcio MAGE, todos nós juntos somos melhores. Muito obrigado e tenham todos um bom final de tarde e uma ótima noite. Fiquemos todos com Deus e que Ele nos proteja. Consórcio MAGE acredita que todo desafio é uma oportunidade de evolução. Por isso, não perca a esperança. Reflita, planeje seu futuro. Não desista. Qual o seu sonho? O que te motiva? O que você busca? Entre tantas incertezas, uma coisa é certa: tudo isso vai passar. Consórcio MAGE: pensar no futuro é agir agora.